Para uns, o fim de uma longa espera. Para outros, a preocupação. E para esses caras, a chance de brilhar. Vai começar a temporada da NFL. Hoje tem a partida de abertura. 10 títulos de Super Bowl em campo e muita rivalidade. New England Patriots e Pittsburgh Steelers. 9:30 da noite, ao vivo na ESPN. E aí, vai ficar fora dessa? ESPN, tudo pela NFL.